Na minha opinião, vencedores claríssimos nesta eleição municipal é, encerrada ontem. Em primeiro lugar, o PSD, comandado por Gilberto Kassab. Não tenho dúvida, não só pelo número de prefeituras, daqui a pouco nós vamos mostrar como o PSD se transformou no maior partido do país, ele caminha para ser o que o PMDB já foi no passado, não só no número de municípios, mas também. Nas posições estratégicas que já ganhou, já garantiu nesse primeiro turno e pode garantir ainda mais num segundo turno. Por exemplo, o Rio de Janeiro. Então, Kassab PSD. Sem primeiríssimo dúvida, ganhador. Acho que, acho que isso todo mundo concorda, é, né? É. Em segundo lugar, Lira. Eu nem colocaria o PP, que ele é do PP, mas é, é o Lira e o Centrão. É. O Lira como comandante, não do PP, mas do Centrão. Isso. Né, dessa direita fisiológica que conseguiu. É. Porque ele perde a eleição em Alagoas, por exemplo. É, ele perde para o Renan Calheiros. Ah, o Renan faz mais perfeito, faz o triplo quase de perfeito, mas no geral, a força do dinheiro. Do orçamento secreto do PP do Lira no Brasil inteiro é vencedor. É vencedor, é nesse sentido que eu é, coloquei é, o Lira é, aqui. É. Bem, em terceiro lugar, pelo resultado de São Paulo e pelo posicionamento que teve ao longo do, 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 da eleição, o Tarcísio de Freitas. Por quê? Enquanto o Bolsonaro teve uma atitude covarde de ficar esperando para ver o que ia dar, um pé em cada canoa. O Tarcísio, gostemos ou não dele, hein, Chico? Gostamos, sim, assim, é seguinte, eu decidi, eu vou com o Nunes. Eu vou com o Nunes. Não, se, foi. Acovardou, foi não pra... se acovardou, ele. Não se Inclusive, é, no momento em que o Marcel chegou a passar nas pesquisas, o Nunes teve aquele momento de arrancada, ele foi um que falou, não, nós vamos continuar aqui do lado do Nunes. E manobrou, ajudou a manobrar a campanha e garantiu... Que o Nunes não se desfizesse naquele momento, que havia esse risco, sim, né? pular sim. todo mundo para outro barco. Então, o Tarcísio de Freitas sai fortalecido. Nós vamos analisar isso ao longo do programa, mas já colocando aqui na lista dos vencedores. Inclusive, ele sai, no meu entendimento, mais forte no sistema político do que o Bolsonaro. Ele se mostra confiável para os partidos. O pessoal da direita diz: com o Tarcísio dá para fazer acordo, ele cumpre. É. O Bolsonaro não. O Bolsonaro corre. O Bolsonaro faz acordo, se esconde debaixo é, cama. O... O Bolsonaro tenta, inclusive, levar o Tarcísio e o grupo do Tarcísio para o Massal, em algum momento da, Sim. da campanha. Depois fica no meio do caminho, é, se arrepende é, e tal. É. Então, aqui, Valdemar. Porque, assim, para mim, eu sei que tem outros colegas que acham que o Bolsonaro foi vitorioso nessa eleição. Eu não vejo o Bolsonaro não, não. Como vitorioso. Eu vejo o Bolsonaro desgastado em São Paulo, derrotado no Rio de Janeiro e com uma imagem titubeante. Daqui a pouco nós vamos falar. Mas o Valdemar e o PL, sim, sim, como ganhadores. As siglas partidárias, as duas mais fortes, PSD e PL, pelas vitórias importantes que colheram. Então, o Valdemar e o PL, a máquina partidária do PL e a máquina partidária do PSD, vitoriosos. Sim. E o Lira, só para deixar bem claro, como comandante do centrão e dessa sim. tática de esparramar sim. dinheiro pelo país. Agora, como personalidades individuais e vencedores. Nesse domingo, eu acho que ninguém tem dúvida. Eduardo Paes sai fortíssimo dessa eleição, também do partido do Kassab. Ele foi para a eleição, o Lula apoiou, tentou indicar o vice, ele falou: não, não, eu quero o vice do meu partido. Botou o vice do partido dele, atraiu gente do lado da direita, fez uma frente fortíssima e derrotou o bolsonarismo lá no Rio de Janeiro. Então, Eduardo Paes sai forte para o segundo mandato pré-candidato já a governador do Rio de Janeiro em 2026, tem gente falando que ele pode virar vice do Lula, tem gente achando que ele pode, no futuro, ser um candidato a presidente da República, e pode. Mas calma, né? Calma. Por enquanto... Calma, gente. Calma, gente. Mas deu um Torcedores, passo. Torcedores, calma. calma. Mas deu um passo importante e é um grande vencedor também. Sim, sem nessa, dúvida. Nesse domingo. Concordo. E aí, sem dúvida, pelo volume de votos, pela, pelo resultado, o João Campos, no PSB, cacifado no mesmo patamar que o Eduardo Paes, é. né, Chico? Você que conhece bem ali Pernambuco. Cacifado para brigar com a Raquel Lira, atual governadora do PSDB, ao próximo governo do, do Estado, na próxima disputa do governo estadual. Ele já sai, à largada, e o, o sentimento assim no Recife é esse. Ele já é o candidato a governo do Estado. Agora. É tanto que tem essa de. Ah, não vai terminar o mandato. Era muito acusado de, de, de a suspeita de que não fosse terminar o novo mandato. Ele, nas entrevistas da Vitória. Só pensa em governar é, o Recife, aquele, aquele papo aquele de político. É candidato virtual ao governo do estado de Pernambuco. É. E já tem mais seguidores, assim, é, alguns portais já estão fazendo algumas avaliações né, sobre o João Campos, porque ele teve assim uma ascensão muito grande. É. Tem, é um fenômeno muito grande de redes sociais. E o número de seguidores do João Campos, só no Instagram, tá? Que é uma das redes sociais dele, que ele posta muito vídeo, é. né, muito comunicativo por lá, é maior que a a população do Recife, que é de 1 milhão e meio. Ele extrapola, ele extrapola do Pernambuco. Ele é o único cara da esquerda, ou ali... Centro-esquerda. É, centro-esquerda, é, que tem, joga nos dois campos, na política tradicional, ou se a guerra for digital, ele vai bem também. Ele é bom nas duas? Nas ele duas é bom na, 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 se o campo, se a bola for por um lado, se for por outro, ele, ele vai nas duas. E é um ele bom nas regime. redes é maior que Eduardo Paes, que Nunes, então nem se sim, fala. Sim, sim. Ele é o único que, bater, assim, que não temeria uma candidatura dessas forças digitais, tipo Pablo Massal ou, ou, ou outro aí do gênero ele que Ele saberia vem do, fazer essa guerra. Ele joga nas duas coisas, ele é, ele é bom articulador político na velha política. Isso, I, I a enter... política. Isso que é interessante, é, né, Chico? Sim, porque é a hegemonia da família. A é, a é, exatamente. Kant. Mas ele é, ele é, assim, talvez seja o único cara ali da. É, um, um pouco é, pro lado esquerdo da política, que tem habilidade em qualquer jogo. Perfeito. E é um nome já cogitado para futuros voos nacionais também, da mesma forma que o Eduardo Paz. Calma aí. Calma, ainda vai comer feijão e tal. Mas o Lula já olha para ele, como olhava para o Eduardo Campos, é. como um nome para compor aí no futuro voos nacionais. Mas antes disso, talvez o voo lá estadual é o que aguarde o João Campos vitoriosíssimo nesta eleição. E quem é que perdeu, gente? Eu fiz a... Então a lista dos vencedores foi essa que nós acabamos de mostrar. Vamos para os derrotados. Quem são os grandes derrotados na eleição? Bom, o PSDB do Aécio. Basta dizer que em São Paulo o PSDB não elegeu nenhum vereador. Cara. Não fez nenhum vereador. Terminou com o Datena da passando vergonha, abaixo de 2%. Então o PSDB naufraga, não elege nenhum prefeito de capital, é um partido em vias de extinção. Daqui a pouco nós vamos fazer aqui, mostrar o balanço de prefeituras. Nacionalmente, também caiu muito. Então, PSDB, derrotadíssimo. Ciro Gomes, que em 2018 era um nome nacional, em 2022 entra na eleição ainda com força, completamente arrasado lá no Ceará. Perde a eleição de Fortaleza, o candidato dele ficou em terceiro, quarto lugar, é, com 11%, o Sarto, Sim. né? E a família Ferreira Gomes, aí não é o Ciro e o PDT, mas a família Ferreira Gomes toma uma derrota feia também. Na terra deles, em, em, Sobral. Casa, em Sobral. Em casa, em ah, casa. É. Então o Ciro perde, o PDT perde e a família Ferreira Gomes brigada, os irmãos estão brigados com ele, uma derrota acachapante e o PDT acaba sendo arrastado um pouco também para essa derrota, vai encolhendo como um partido de centro-esquerda. O Zema, em Minas, se tinha pretensão de disputar uma possível candidatura a presidente, sai queimado, ele não consegue levar o candidato dele para o segundo turno em Belo Horizonte, sai derrotado, porque o Tramonte era o candidato que ele tinha. E a ah, Belo Horizonte vai ter uma eleição de um bolsonarista, o Engler, contra o Fuad, que é um adversário do Zema, apesar de ser de centro, né? Mas é um adversário do Zema. Então derrotado, não é uma derrota tão feia quanto do Ciro e do PSDB, mas é derrotado. E o Datena, né? Como figura política, é. foi assim uma decepção. Ameaçou, ameaçou durante décadas ser candidato. Na hora que foi, passou vergonha. E a grande marca do Datena é a cadeirada. Que ele deu no Pablo Marçal, ele sai derrotado.